A nossa missão de nossa organização é a difusão da história, tradições e costumes dos povos ciganos do Brasil. A Associação Internacional Maelê Saracali tem como sigla AMSK Brasil, participa pela segunda vez do Encontro Nacional do Conselho Nacional do Ministério Público com os movimentos sociais. O nosso trabalho tem como missão a difusão da história, tradições e costumes dos povos ciganos do Brasil. Trazemos informações ao CNMP e aos membros do CNMP sobre as questões afetas às populações ciganas no Brasil. Os ciganos estão no Brasil desde o ano de 1556. Desde então, sofrem preconceito, racismo e discriminação. O nosso trabalho é dar entendimento aos agentes públicos do nosso país sobre essas necessidades na área de saúde, na área de educação, na área do trabalho e na área de segurança pública. É uma população que vive à margem da sociedade brasileira e necessita ter reconhecimento e principalmente respeito ao seu modo de vida. É uma população que tem um idioma próprio, suas leis próprias dentro de suas comunidades, portanto, devem ser respeitados. A participação da MSK Brasil no segundo encontro nacional do CNMP com os movimentos sociais tem trazido mais ainda informações, principalmente na área de defesa dos seus direitos, seja os direitos fundamentais, direitos ou os direitos humanos. Principalmente no que diz respeito às questões afetas ao racismo, em que os próprios gestores públicos são os maiores praticantes de racismo institucional com essa população por falta de conhecimento de sua cultura. Então a MSK Brasil tem feito um trabalho junto a esses agentes públicos para que tenham entendimento dessa cultura dessa população pouco conhecida. E principalmente que o CNMP seja o defensor dos direitos dessa população em nosso país. Então, agradecemos mais uma vez ao convite de estarmos participando do segundo encontro para que, num trabalho conjunto, possamos fazer, então, um trabalho digno de dar a essa população cigana o entendimento de que eles podem, como qualquer cidadão e cidadã brasileira, usufruir de seus direitos, usufruir do seu modo de vida enquanto etnia cigana em nosso país. Muito obrigada.